Você é um samurai? Você tem que me ajudar. Eu pagarei bem por isso, é claro. Olhando pra mim, pode até não parecer, mas acredite, eu tenho muito dinheiro. Sou um comerciante da Grã-Bretanha. E recentemente achei um pouco de carvão naquela caverna. Mas foi só eu coletar que um grupo de bandidos apareceu de repente e roubou tudo o que eu tinha. Eles ainda não saíram de lá. Não vou aceitar isso. Não permitirei que levem meu carvão, meus pertences e minhas roupas. Imploro que vá à caverna e traga o que é meu. Eu agradeço.
É claro que esvaziaram a minha carteira, mas que droga! Aqueles desgraçados! Eu me distraí. Permita-me agradecer. Meu nome é Marco Samuel e sou extremamente grato pelo que fez. Queria dar-lhe uma recompensa agora mesmo, mas graças àqueles ladrões, isso não vai ser possível. Aceitaria encontrar-me na residência nobre de Yokohama? Garanto que você receberá uma recompensa generosa. É verdade o que eu digo, eu juro. Ah, ótimo, ótimo. Então aguardarei sua visita.